Como é que nós estamos? Cagaram no palco aqui, ó. Estouraram bombinha. Jogaram caralho de camisa. Que porra é essa aqui, ó? Ó, derrota. Fedendo a cigarra, agora tô eu mesmo. Ô, velho, tô, velho. A moça reclamando do cheiro de cigarro, menino. Isso não chupa uma rola, não chupa não, né? Chupa, mano! Ah, se foder, mano. É o cheiro de cigarro, vá tomar no cu. Já lambei cu fumando. Já traguei peido, já traguei peido. Vai piorar. Começamos agora. Tudo bom, cara? Tô feliz, rodando pra cacete. Tem algum carioca aqui do bar? Algum carioca? Ah, você é do Rio, moço? Que lugar do Rio de Janeiro? Jacarepaguá. Tá bom. Tu saiu da criança, né? Por isso que tá viva até hoje a pessoa. Rapaz, fiz outro dia de show agora no Rio de Janeiro. Cheguei a dormir 2 horas de ontem pra hoje. Tô pregado. As coisas mais absurdas do mundo acontecem no Rio de Janeiro. Não é possível, cara. Não é possível. Quando eu estou pra vocês, aconteceu real. Conhece Realengo? Realengo? É um lugar maravilhoso de se conhecer. Tua avó morava lá? Morreu, né? Não foi nem uma bala perdida, foi uma bala achada que a véia achou. No meu show que eu faço solo, tem um produtor que anda comigo, eu chamo ele de Zé Droguinha. Aí eu falo, porra, Zé Droguinha, maconheiro e tal, e tal, e tal. Nós estamos em Realengo, sábado. Acabou o show, aí um cara falou, você fuma droga? Eu falei, não. Nada. Mas o produtor fuma, meu produtor é noia. É noia, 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 noia. Ele falou, me dá maconha, me dá maconha. E o cabra deu um cigarro de maconha pro meu produtor. Só que nós estávamos hospedados, presta atenção, na Ilha do Governador. Dá tipo 1h30 de carro do Realengo até a Ilha do Governador. E eu falei pro Hugo, eu falei, Hugo, não leva a porra desse cigarro de maconha. Do jeito que nós somos abençoados, do jeito que nós somos premiados, vai ter uma blitz. Vamos pegar esse cigarro de maconha. Vamos fazer você acender. Vamos comer o cu da gente. Eu não quero ser preso por um cigarro de maconha. E aí a brilhante ideia do meu produtor falou, não, Ceará, relaxa, tá tudo bem. Eu tô de crachá. Não é um crachá, presta atenção, da polícia. Não é um crachá da NASA. É um crachá com minha foto. Escrito produção e tem a foto minha, assim, ó. Você vai preso sozinho. Eu juro pra vocês. Como nós estamos premiados. Entremos no carro e tal. Antes de nós ir, paremos naquelas barraquinhas do Rio. Aí comemos um yakisoba e um pastel. A barriga blum, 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 blum. E nós indo. Nenhuma blitz, tudo tranquilo. Tudo tranquilo. A peste do protô atrás do carro acendeu a maconha. Eu apago essa maconha, nós estamos no Rio de Janeiro. De vez em quando, uma rajada por cima do carro. Linha vermelha. Eu falei, aquelas rajadas é pra você. Ele apagou o cigarro de maconha e colocou num vidrinho que ele anda. Um vidrinho, meu patrão anda com vidrinho de maconha. Que ele anda com vidrinho enfiado no cu, ele anda com vidrinho. Pra polícia não pegar. Ele apagou a maconha. Eu juro pra vocês, é um vidrinho daqueles de M&M, sabe?
De chocolate M&M. Ele tem um cu grande, ele tem um cu grande, ele tem um cu grande. Ele levantou, botou no cu. Chegando na Ilha do Governador, a Axob e o Pastel começou a fazer efeito. E nós não íamos abrir o vidro do carro. Perigosíssimo. A peste do maconheiro começou a peidar muito forte do carro. Eu juro pra você. Pra vocês que acham que eu minto, senhoras e senhores, minhas histórias têm muito detalhe. A mentira, ela é contada a esmo. O Naldo mente. O Naldo mente. Você sabe que ela tá mentindo quando ele sai por cima da mentira. Qual história minha que eu saí por cima? Qual história? Não tem, não existe. Não existe. Nós indo, a porra do produtor... Pode, yakisoba... Um pastel de carne e ovo e maconha. Aquele cheiro de merda com bosta de cavalo. Porra, nós com a ligado, eu falei, filha da puta. Eu e o motorista, filha da puta. Tá pode na curva, adivinha o que tem. Ah! Três viaturas azulzinhas do Rio de Janeiro, os caras com fuzil e nós passando na blitz assim, ó. Premiado um ser humano desse. Aí vem o camburão atrás. Encosta, encosta e nós. Caralho! E nós aqui, com as mãos pra cima dentro do carro. Aí o polícia chegou na porta do carro, desce todo mundo com a mão pra cima. Eu e o motorista assim, no túnel. E o maconheiro de boa, o policial encostou nós dois, aí fica um na viatura e sempre fica um revistando. Aí falou, vocês dois aqui na parede. Eu e o motorista na parede do túnel. E o maconheiro, de boa, de crachá. Aí o polícia pro maconheiro. Tudo bem com o senhor? Ó, o maconheiro, sim. Esses meliantes fizeram alguma coisa pro senhor? E o maconheiro aqui, tá vendo? Será como é bom crachá? Aí vem o policial da viatura. Aí o policial da viatura chega. E aí, o que aconteceu aqui? Falou, tem esses dois meliantes e esse senhor de crachá aqui. Aconteceu alguma coisa com o senhor? O senhor foi sequestrado, alguma coisa? Ele, não, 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 sou produtor. Aí... O policial pegou o crachá e falou, mas isso aqui, o que você faz? Falou, eu sou produtor do Emerson Ceará. Aí o policial, cadê o Emerson Ceará? Eu tô aqui. Posso tirar a blusa? Posso tirar a blusa da cara? O policial, não, pode ficar à vontade. Estou fazendo, eu falei, não, a gente foi fazer show em Realengo. E aí fez o show em Realengo. Agora a gente tá voltando pra Ilha do Governador. A policial, não, tudo bem, então, boa viagem pra vocês. Eu falei, não, boa viagem não, senhor. O policial, tá tudo bem? Eu falei, tá tudo bem não, senhor. Olha no cu do produtor pra você ver.